Conversando com Deus, livro 2, capítulo 4. Meu caro, realmente nos distraímos aqui. Começamos a falar sobre o tempo e terminamos falando sobre religião. Sim, bem, é assim que é falar com Deus. É difícil manter o diálogo limitado. Deixe-me ver se eu posso resumir o que o Senhor disse no capítulo 3. Não existe outro tempo além deste. Não existe outro momento além deste. O tempo não é um contínuo, é um aspecto da relatividade que existe vertical, não horizontalmente, com momentos ou eventos colocados uns em cima dos outros, ocorrendo ao mesmo tempo. Nós viajamos entre realidades nessa esfera de tempo, ausência de tempo, o tempo todo, em geral, em nosso sono. Déjà vu é um modo de nos tornarmos conscientes disso. Nunca houve um tempo em que não estivéssemos e nem haverá. O conceito de idade, no que diz respeito às almas, está relacionado com os níveis de consciência, não com o período de tempo. Não existe mal. Nós somos perfeitos, do modo como somos. Errado é uma conceitualização da mente, baseada na experiência relativa. Nós criamos as regras ao seguirmos em frente, mudando-as para se adaptarem à nossa realidade atual. E isso está perfeitamente certo. É como deveria e deve ser para sermos seres em evolução. Hitler foi para o céu. Tudo o que acontece é vontade de Deus, tudo. Isso inclui não só furacões, tornados e terremotos, como também Hitler. O segredo da compreensão é conhecer o objetivo por trás de todos os eventos. Não há punições após a morte e todas as consequências existem apenas na experiência relativa, não na esfera do absoluto. As teologias humanas são a tentativa insana da humanidade de explicar um Deus insano que não existe. O único modo de as teologias humanas fazerem sentido é aceitarmos um Deus que não faz o menor sentido. Que tal? Outro bom resumo? Excelente! Ótimo, porque agora eu tenho 1 milhão de perguntas. As afirmações 10 e 11, por exemplo, precisam ser melhor esclarecidas. Por que Hitler foi para o céu? Eu sei que o senhor acabou de tentar explicar isso, mas eu preciso de mais explicações. Qual é o objetivo por trás de todos os eventos? E como esse objetivo maior se relaciona com Hitler e outros déspotas. Primeiro, vamos ao objetivo. Todos os eventos e todas as experiências visam criar oportunidades. Os eventos e as experiências são oportunidades. Nada mais, nada menos do que isso. Seria um erro julgar essas coisas como obras do demônio, castigos de Deus, recompensas do céu ou algo do gênero. São simplesmente eventos e experiências, coisas que acontecem. É o que pensamos e fazemos a seu respeito que lhes dá significado. Os eventos e as experiências são oportunidades trazidas para você, criadas por você individual e coletivamente, através da consciência. A consciência cria a experiência. Você está tentando elevar a sua consciência. Traz essas oportunidades para si mesmo para poder usá-las como ferramentas para criar e experimentar quem é. Quem é um ser com mais consciência do que você agora está demonstrando. Como é a minha vontade que você saiba e experimente? Quem é, eu lhe permito atrair para si mesmo quaisquer eventos ou experiências que escolher criar para fazer isso. De vez em quando, outros jogadores do jogo universal se unem a você, como breves encontros, participantes externos, companheiros de equipe temporários, influências recíprocas duradouras, pessoas muito queridas ou parceiros no caminho da vida. Essas almas são trazidas para você por você. Essa é uma experiência mutuamente criativa que expressa as escolhas e os desejos das duas partes. Ninguém vai a você acidentalmente. A coincidência não existe. Nada ocorre por acaso. A vida não é um produto da casualidade. Os eventos, como as pessoas, são trazidos para você, por você, para os seus próprios objetivos.
as experiências planetárias mais amplas e os acontecimentos são o resultado da consciência de grupo, são trazidos para o seu grupo como um todo, como um resultado das escolhas e dos desejos do grupo como um todo. O que o senhor quer dizer com o termo seu grupo? A consciência de grupo é algo que não é totalmente compreendido, contudo é muito poderosa e pode, se não se tomar cuidado, superar a consciência individual. Por isso, você deve sempre tentar criar a consciência de grupo onde quer que vá e com qualquer coisa que fizer. Se desejar que a sua experiência de vida mais ampla no planeta seja harmoniosa. Se você está em um grupo cuja consciência não reflete a sua e neste momento é incapaz de mudá-la efetivamente, é melhor deixar o grupo, ou ele o conduzirá onde deseja ir, não importa onde você deseja ir. Se você não puder encontrar um grupo cuja consciência combina com a sua, seja a origem de um. Outros de consciência parecida serão trazidos para você. Os indivíduos e os grupos menores devem afetar grupos maiores. E em última análise, o grupo maior de todos, que é toda a humanidade, para que haja uma mudança permanente e significativa em seu planeta. Seu mundo e a condição em que ele está é um reflexo da consciência total e combinada de todos os que nele vivem. Como você pode ver olhando ao seu redor, resta muito trabalho a fazer. A menos, é claro, que esteja satisfeito com o seu mundo como é. Surpreendentemente, a maioria das pessoas está. É por isso que o mundo não muda. A maioria das pessoas está satisfeita com um mundo no qual as diferenças, não as semelhanças, são exaltadas e as divergências são resolvidas com conflitos e guerras. A maioria das pessoas está satisfeita com um mundo no qual a sobrevivência é para os mais aptos. O prestígio é o que conta. A competição é necessária e o sucesso é considerado bem maior. Se esse sistema também produz perdedores, isso não importa, desde que você não esteja entre eles. A maioria das pessoas está satisfeita, embora esse modelo produza pessoas que são frequentemente mortas quando são julgadas erradas, passam fome e ficam desabrigadas quando são perdedoras, oprimidas e exploradas quando não são fortes. A maioria das pessoas define errado como o que é diferente delas. As diferenças religiosas, em particular, não são toleradas e tampouco são as sociais, econômicas e culturais. A exploração da classe social inferior é justificada com declarações da classe superior de como suas vítimas estão melhor agora do que estavam antes dessas explorações. Assim, a classe superior pode ignorar a questão de como todas as pessoas deveriam ser tratadas para ser feita a verdadeira justiça, em vez de apenas tornar uma situação terrível um pouco melhor e obter um lucro desonesto com isso. A maioria das pessoas ri quando alguém sugere um tipo de sistema diferente do que está em vigor, dizendo que comportamentos como competir, matar e o vencedor ficar com o produto na pilhagem são o que torna as civilizações poderosas. A maioria das pessoas até mesmo acha que não há outro modo natural de ser, que é da natureza humana comportar-se assim, e que agir de outro modo mataria o espírito interior que leva o homem a ser bem-sucedido. Ninguém faz a pergunta, ser bem-sucedido em quê? Difícil, como é para os seres realmente iluminados, compreender. Quase todas as pessoas em seu planeta acreditam nessa filosofia, e é por isso que elas não se importam. Com as massas sofredoras, a opressão das minorias, o ódio das classes inferior ou as necessidades de sobrevivência de ninguém além de si mesmas e das suas famílias próximas. A maioria das pessoas não percebe que está destruindo seu planeta, o que lhes dá a vida, porque seus atos visam a apenas melhorar sua qualidade de vida. Surpreendentemente, essas pessoas não são sagazes o bastante para perceber que os lucros a curto prazo podem produzir a longo prazo, o que com frequência ocorre. A maioria das pessoas é ameaçada pela consciência de grupo, um conceito como o bem coletivo, uma visão geral de um só mundo,
ou um Deus que existe em harmonia com toda a criação em vez de separado dela. Esse medo de tudo que leva à unificação e à glorificação de seu planeta chamado Tudo que Separa produz divisão, desarmonia e discórdia. E contudo, vocês não parecem ter a capacidade de ao menos aprender com as suas próprias experiências e por isso continuam a ter esses comportamentos, com os mesmos resultados. A incapacidade de experimentar o sofrimento do próximo como a seu próprio é o que permite que esse sofrimento continue. A separação gera a indiferença, a falsa superioridade. A união produz a compaixão, a verdadeira igualdade. Os eventos que ocorrem regularmente em seu planeta há 3 mil anos são, como eu disse, um reflexo da consciência coletiva, de seu grupo, todo o grupo de seu planeta. Esse nível de consciência poderia ser descrito melhor como primitivo. Sim, mas parece que nós nos afastamos aqui do assunto original. Não realmente. Você perguntou sobre Hitler. A experiência de Hitler tornou-se possível como um resultado da consciência de grupo. Muitas pessoas querem dizer que Hitler manipulou um grupo, nesse caso, de seus conterrâneos, com a sua astúcia e seu dom para a oratória. Mas isso põe, convenientemente, toda a culpa nele, que é exatamente o que a maior parte das pessoas deseja. Mas Hitler não poderia ter feito coisa alguma sem a cooperação, o apoio e a submissão voluntária de milhões de pessoas. O subgrupo que se chamou de alemães deve assumir uma enorme quantidade de responsabilidade pelo Holocausto. Como deve, até certo ponto, o grupo maior, chamado de humanos, que se não fez nada mais, permitiu-se permanecer indiferente ao sofrimento na Alemanha, até ele atingir uma escala tão grande que até mesmo os isolacionistas mais insensíveis não puderam mais ignorá-lo. Veja bem, foi a consciência coletiva que forneceu um solo fértil para o crescimento do movimento nazista. Hitler aproveitou o momento, mas não o criou. É importante aprender a lição aqui. Uma consciência de grupo que fala constantemente em separação e superioridade produz perda de compaixão em uma grande escala. E a perda da compaixão é inevitável, seguida de perda de consciência. Um conceito coletivo com raízes no rígido nacionalismo ignora a situação angustiosa de outros seres humanos e, contudo, torna todas as pessoas responsáveis pela sua, justificando assim a retaliação, a retificação e a guerra. Auschwitz foi a solução nazista para uma tentativa de retificar o problema judeu. O horror da experiência de Hitler não foi ele tê-la perpetrado na raça humana, mas a raça humana ter-lhe permitido fazer isso. O surpreendente não é apenas ter surgido um Hitler, mas também o fato de muitos outros o terem seguido. O vergonhoso não é apenas Hitler ter morto milhões de judeus, mas também o fato de milhões de judeus terem de ser mortos antes de ele ser impedido de continuar. O objetivo da experiência de Hitler foi mostrar a humanidade para si mesma. Ao longo de toda a história, vocês tiveram mestres notáveis, cada qual apresentando oportunidades extraordinárias de se lembrarem de quem realmente são. Estes mestres lhes mostraram o que há de mais nobre e desprezível no potencial humano. Eles apresentaram exemplos vívidos e de tirar o fôlego do que pode significar ser humano e de até onde é possível ir com a experiência de onde todos vocês podem ir e irão de acordo com as suas consciências. É preciso lembrar que a consciência é tudo e cria a sua experiência. A consciência de grupo é poderosa e produz resultados de beleza ou feiura indescritíveis. A escolha é sempre sua. Se você não está satisfeito com a consciência de seu grupo, tente mudá-la. O melhor modo de mudá-la é por meio do seu exemplo. Se o seu exemplo não for suficiente, forme o seu próprio grupo.
seja a origem da consciência que deseja que os outros experimentem. Eles a experimentarão quando você a experimentar. Você é o início de tudo, de todas as coisas. Quer que o mundo mude? Mude as coisas em seu próprio mundo. Hitler lhe deu uma ótima oportunidade de fazer isso. A experiência de Hitler, como a experiência de Cristo, é profunda em suas implicações e nas verdades que lhe revelou sobre ele. Contudo, essa consciência maior existe. No caso de Hitler, Buda, Gengis Khan, Hare Krishna, Átila de Uno ou Jesus Cristo, apenas enquanto as suas lembranças deles existem. É por isso que os judeus erguem monumentos ao Holocausto e lhes pedem para que nunca o esqueçam, porque há um pouco de Hitler em todos vocês, em maior ou menor grau. Por fim, há um povo, é por fim há um povo, seja em Auschwitz ou Wounded Knee. Então Hitler nos foi enviado para nos ensinar uma lição sobre os horrores que o homem pode cometer, os níveis até onde pode descer? Hitler não foi enviado para vocês, foi criado por vocês. Ele surgiu da sua consciência coletiva e não poderia ter existido sem ela. Essa é a lição. A consciência da separação, da segregação e da superioridade de nós versus eles e de nós e eles é o que cria a experiência de Hitler. A consciência da irmandade divina, da união, da unicidade de nosso em vez de seu, meu, é o que cria a experiência de Cristo. Quando o sofrimento é nosso, não apenas seu, a alegria é nossa, não apenas minha. A experiência de toda a vida é nossa, então afinal é realmente isso, a experiência de toda a vida. Por que Hitler foi para o céu? Porque não fez nada de errado, simplesmente fez o que fez. Eu o lembro novamente de que durante muitos anos, milhões acharam que ele estava certo. Como então ele podia pensar de outra maneira? Se você tem uma ideia maluca e 10 milhões de pessoas a aceitam, pode achar que não está tão maluco. O mundo decidiu finalmente que Hitler estava errado. Isso significa que as pessoas do mundo reavaliaram quem são e quem desejam ser em relação à experiência de Hitler. Ele criou um padrão, estabeleceu um parâmetro, um limite de acordo com o qual podíamos avaliar e restringir as nossas ideias sobre nós mesmos. Cristo fez a mesma coisa na outra ponta do espectro. Houve outros Cristos e outros Hitlers, e haverá novamente. Então fique sempre alerta. Porque as pessoas de consciência elevada e pouco desenvolvida andam entre vocês. Até mesmo quando vocês andam entre outras pessoas. Que consciência você leva consigo? Eu ainda não compreendo como Hitler pode ter ido para o céu. Como pode ter sido recompensado pelo que fez. Em primeiro lugar, entenda que a morte não é um fim, mas um início. Não um horror, mas uma alegria. Não é um encerramento, mas um prelúdio. O momento mais feliz da sua vida será aquele em que ela terminar. É por isso que a vida não termina, mas apenas continua de modos tão magníficos, cheios de paz, sabedoria e felicidade, que é difícil descrever e impossível para você compreender. Então a primeira coisa que você precisa entender, como eu já expliquei, é que Hitler não fez mal a ninguém. Em certo sentido, não infligiu sofrimento, pôs fim a ele. Buda disse, a vida é sofrimento, e ele estava certo. Mas mesmo se eu aceitar isso, Hitler não sabia que na realidade estava fazendo bem. Achava que estava fazendo mal. Não, ele não achava que estava fazendo mal. Na verdade, achava que estava ajudando seu povo. E é isso que você não compreende. Ninguém faz nada errado, dado ao seu modelo do mundo. Se você acha que Hitler agiu insanamente durante esse tempo todo, sabia que era insano, então não entende nada de complexidade da experiência humana. Hitler achou que estava fazendo o bem para o seu povo. E seu povo achou isso também. Essa foi a insanidade da coisa. A maior parte da nação concordou com ele.
Você disse que Hitler estava errado. Ótimo. Por esse critério, passou a definir-se saber mais sobre si mesmo. Não condene Hitler por mostrar-lhe isso. Alguém tinha de fazê-lo. Você só pode conhecer o frio se houver o quente, a parte de cima se houver a de baixo, a esquerda se houver a direita. Não condene uma coisa e bendiga a outra. Fazer isso é não compreender. Durante séculos, as pessoas condenaram Adão e Eva. Dizem que eles cometeram o pecado original. Eu lhe digo que foi a bênção original, porque sem esse evento, o partilhar do conhecimento do bem e do mal, vocês nem mesmo saberiam que as duas possibilidades existiam. De fato, antes da chamada ruína de Adão, elas não existiam. Não havia o mal, tudo existia em um estado de constante perfeição. Aquilo era literalmente o paraíso. Contudo, vocês não sabiam disso, não podiam experimentá-lo com perfeição, porque não conheciam outra coisa. Devem, então, condenar Adão e Eva ou ser gratos a eles. E o que, digam, que eu devo fazer com Hitler? Eu lhes digo que o amor, a compaixão, a sabedoria, o perdão, a intenção e o objetivo de Deus são amplos o suficiente para incluir o crime mais hediondo e o pior criminoso. Você pode não concordar comigo, mas não importa. Acabou de aprender o que veio aqui para descobrir.